Com o nozinho inicial feito, vamos fazer um bloquinho de aproximadamente 10 centímetros para praticar o ponto baixo em carreiras. Lace o fio, passe por dentro da laçadinha da agulha, uma corrente, duas correntes. Vamos fazer para a base 16 correntes. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 correntes. Com 16 correntinhas, vamos fazer o ponto baixo em carreiras. 16 correntes, vamos fazer 16 pontos baixos. Um ponto baixo dentro de cada corrente. Vamos iniciar a primeira carreira. Para iniciar a carreira, vamos fazer uma correntinha. Lace o fio, passe por dentro da laçada que está na agulha. Estamos com 17 correntinhas agora. Vamos fazer o primeiro ponto baixo aqui, na segunda correntinha. Introduza a agulha dentro da correntinha, lace o fio e puxe duas laçadas na agulha. Vamos laçar o fio, passar por dentro das duas laçadas de uma vez. Temos o primeiro ponto baixo. Vamos repetir. Vamos fazer o segundo ponto baixo dentro da próxima correntinha. Introduz, lace o fio e puxe duas laçadas na agulha. Lace o fio, passe por dentro das duas laçadas de uma vez. Segundo ponto baixo. Vamos fazer o terceiro, dentro da próxima correntinha. Introduz na próxima correntinha. Lace o fio. Puxe duas laçadas na agulha. Lace o fio, passe por dentro das duas laçadas. Veja, nós vamos fazer um ponto baixo dentro de cada correntinha até o final da carreira. Nós fizemos 16 correntes. Quando terminarmos a carreira, vamos ter um total de 16 pontos baixos. À medida que você vai fazendo, vai melhorando a maneira de trabalhar. A primeira carreirinha, ela é assim, um pouquinho mais difícil de fazer, porque a base é apenas uma carreira de correntinhas. Então ela fica assim um pouquinho mais difícil de trabalhar. Mas você vai perceber que da segunda carreira em diante, como já temos a primeira carreira aqui em pontos baixos, vai ficar bem mais fácil de você trabalhar. Veja como o nosso crochê já cresceu um pouquinho. Veja, a carreirinha de correntinhas e aqui a primeira carreira de ponto baixo. Veja já a altura. Estou no penúltimo ponto. E agora vamos fazer o último ponto baixo da carreira. Terminamos a nossa primeira carreira de pontos baixos. Este é o lado direito. Agora nós vamos trabalhar em carreiras assim. Como nós viemos aqui, ida e volta. Ida e volta. Para voltarmos, você vai fazer assim. Você vai virar assim o crochê.
Veja, agora aqui estamos com o lado do avesso. E vamos fazer da mesma maneira, a segunda carreira, como nós fizemos a primeira carreira, introduzindo dentro das correntinhas, vamos fazer a segunda, introduzindo dentro do ponto baixo da carreira anterior. Nós temos 16 pontos baixos na primeira carreira, vamos ter 16 pontos baixos na segunda carreira. E vamos iniciar da mesma maneira, fazendo uma correntinha. Vamos fazer essa correntinha em todo o início de carreira, até o fim do bloco. Sem laçar o fio, vamos introduzir dentro do primeiro ponto baixo. Veja, duas laçadas na agulha, lace o fio, passe por dentro de duas laçadas. Temos uma laçada na agulha, o primeiro ponto baixo da segunda carreira. E vamos fazer o segundo, sem laçar o fio, vamos introduzir aqui, ó, dentro do segundo ponto baixo. Lace o fio e puxe, duas laçadas na agulha. Lace o fio, passe por dentro das duas laçadas. Temos uma laçada na agulha e o segundo ponto baixo feito. Vamos introduzir no terceiro ponto baixo desta carreira anterior, laçar o fio e puxar. Duas laçadas na agulha. Lace o fio, passe por dentro das duas laçadas. Uma laçada na agulha, terceiro ponto baixo. Você percebe, ó, a altura aqui, de uma carreira para duas carreiras. Percebe como está crescendo? E você também pode observar que nesta segunda carreira já está mais fácil da gente trabalhar, porque temos aqui já a primeira carreira pronta, o crochê fica mais firme, você vai perceber que você está fazendo os pontos com mais facilidade. Veja, vamos fazer ponto baixo sobre ponto baixo da carreira anterior. Na carreira anterior tínhamos 16 pontos baixos. Terminamos aqui a última carreira com 16 pontos baixos. Você percebe que o último ponto baixo, ó, ele fica aqui, bem escondidinho. Aqui temos o último ponto. Veja, para ficar assim, ó, bem retinho a lateral. Vamos virar e vamos voltar, iniciando a terceira carreira da mesma maneira. Lace o fio e faz uma correntinha. Introduz no primeiro ponto baixo da carreira anterior e faz um ponto baixo. Introduz na segunda e faz o segundo ponto baixo. Introduz no terceiro e faz o terceiro ponto baixo. Você vai trabalhar desta maneira até o final da carreira. Veja como está crescendo. Aqui você tem a altura de duas carreiras, aqui a altura de três carreiras. Introduz a agulha de frente para trás. Lace o fio, passe por dentro do ponto, duas laçadas na agulha. Lace o fio, passe por dentro das duas laçadas de uma vez. Uma laçada na agulha, um ponto baixo. Então, nós vamos fazer desta maneira. Estamos na terceira carreira. Vamos fazer, praticar esses 16 pontos por 18 carreiras.
Nós estamos aqui na terceira. Vamos virar e voltar, fazendo um total de 18 carreiras. Não esquecendo que quando você vira, para iniciar cada carreira, vamos fazer uma corrente. Veja, na terceira carreira, o ponto está um pouco mais visível. Tá vendo o último ponto? Ele já está um pouco mais visível do que na segunda carreira. Terminamos a terceira, vamos virar, sem se esquecer que todo início de carreira vamos fazer uma corrente. Já introduzimos no primeiro ponto e vamos continuar. Vamos fazer esse ponto praticando assim, carreira por carreira. Estamos na quarta carreira. Vamos fazer juntas 18 carreiras. Veja, chegamos em 18 carreiras. Estou terminando a carreira 18. Estou no penúltimo ponto. Estou no último ponto. Fizemos um bloquinho com 16 pontos baixos por 18 carreiras. Quando você termina o seu bloquinho, veja, terminamos aqui. Você laça o fio, passa por dentro da laçada que está na agulha, veja, e puxa. Você corta aqui o seu fio do novelo, puxe o fio até o final. Aqui você tem já um nozinho terminando o seu bloquinho. Então, o nosso bloquinho com 16 pontos baixos fica assim. Veja, com o bloquinho pronto, eu vou te explicar por que fizemos 18 carreiras. Veja, nós vamos medir, nós temos aqui 16 pontos de largura. Temos aqui 10 centímetros, tá vendo? E aqui temos 18 carreiras. Veja, 18 carreiras temos 10 centímetros. Então, nós fizemos um quadrado de 10 centímetros de largura por 10 centímetros de comprimento, com 16 pontos baixos e 18 carreiras de pontos baixos. Normalmente, quando você for fazer uma receita por uma revista, ela sempre pede amostra. Então, ela vai te pedir assim: faça uma amostra de 10 centímetros com fio tal, agulha tal, um quadrado de 10 centímetros, 16 pontos baixos por 18 carreiras. Então, aqui você vai fazer a amostrinha, um quadrado de 10 por 10. Ou então, normalmente as revistas pedem ou uma amostra de 10 centímetros ou uma amostra de 5 centímetros, mas ela vai te pedir a quantidade de pontos que você vai colocar e vai também pedir a quantidade de carreiras. Então, eu fiz essa amostra de 10 por 10 em pontos baixos para você praticar, fazer vários bloquinhos, e a cada bloquinho que você fizer, você vai perceber que o seu ponto vai estar mais uniforme, com a mesma largura, com a mesma altura. É assim, praticando, fazendo muitos bloquinhos, é que você vai
praticar o ponto e o seu ponto ficará assim bem bonito, já pronto para quando você for fazer uma peça completa. Você pode contar as carreiras desta maneira. Você vê que aqui nas carreiras nós temos buraquinhos, ó, tá vendo? Buraquinhos na primeira carreira, veja, buraquinhos aqui na segunda, buraquinhos na terceira, buraquinhos na quarta. Então, no início, para você contar de uma maneira mais fácil, você conta pelos buraquinhos, ó. Buraquinho, primeira carreira, buraquinho, segunda carreira, buraquinho, terceira carreira, buraquinho, quarta carreira. Então, nós vamos ter aqui 16 carreiras. Para você entender o avesso e o direito, veja, o lado direito será sempre esse que forma a correntinha. Lembra da nossa correntinha aqui de base? Então, ela forma aqui, olha, veja, a correntinha. Então, este lado que tem a correntinha é o lado direito, sempre será. E este lado, veja, que não tem a correntinha, veja, temos esses pontinhos na horizontal. Você consegue ver aqui, ó, os pontinhos na horizontal. Este é o lado do avesso, sempre será. Então, vamos fazer vários bloquinhos como esse, como eu já disse, para praticar o ponto, para ficar uniforme, bonito, com a mesma largura e a mesma altura. Aqui aprendemos o ponto baixo em carreiras.